Fala galera do YouTube, meu nome é Fagner Leite, eu faço parte do grupo AgroLab 4.0 e hoje vamos estar mostrando para vocês como que faz os mapas de prescrições de NPK para a cultura do arroz, utilizando as ferramentas do ArcGIS, Boletim 100 e do Excel. E não se esqueçam de deixar aquele like, qualquer dúvida estamos à disposição no chat e compartilhe o vídeo. Muito obrigado! Na produtividade foi feita uma média relacionada a essa tabela aqui, ó. O mesmo foi feito com o nitrogênio, utilizando esses valores que estão na tabela. Agora, nós vamos pegar essa tabela e iremos gerar um gráfico. Seleciono ela. Vou em gráfico de dispersão, pronto, já está feito o gráfico. Seleciono a bolinha do gráfico, adiciono linha de tendência e agora eu vou selecionar linear e exibir equação no gráfico. Aqui está a equação. Deixa eu arrastar ela para cá, pronto. Vou colocar alguns rótulos, título, agora vamos fazer o mesmo para o P2O5, faço uma média da produtividade relacionada com essa produtividade da tabela e também vou fazer uma média do P resina em relação a esse que está pedindo no, na tabela. Aí, agora temos dependente, que é o P2O5, relacionado a esses valores de 60 a 80 dessas quatro colunas. Pronto. Agora tabela de regressão. A tabela de regressão, ela é relacionada com a equação, com a fórmula que eu vou utilizar através dos parâmetros. É essa fórmula aqui, ó. Lembrando que os parâmetros são sempre os valores aleatórios. Agora, em relação ao erro quadrático, é a subtração do dependente com a regressão. Eu seleciono a soma dos erros e agora eu vou usar o solver para estar diminuindo o máximo, para estar diminuindo o erro mínimo, tendo o mínimo. Eu vou em arquivo, tenho que habilitar o solver. Eu venho em suplementos de solver, suplementos de Excel, solver, ok. Aí, após o solver habilitado, seleciono o erro total, venho em dados, clico em solver, arrastar aqui, vou selecionar o que eu quero, no caso é a soma dos erros. Aí agora eu vou assinar o valor máximo, o mínimo que eu quero como erro. No caso é o valor mínimo e zero. Seleciono as cláusulas que eu quero, no caso é os valores dos parâmetros. Coloco um adicional de restrição, que é o valor do erro total. Coloco igual, maior ou igual a zero e dou ok. Sempre é bom marcar isso aqui, ó. Desmarcar essa parte, tornar variáveis restrita. Coloco resolver. Dou outro ok. Agora faço o mesmo processo para o K2O. Eu vou utilizar essa equação
Vou utilizar essa equação aqui, copiar e jogar dentro do ArcGIS. Lá na parte de calculadora de raster. Então, pessoal, agora nós já temos as expressões dos nossos nutrientes. Nós vamos utilizar como ferramenta a calculadora de raster. Primeiro, nós iremos fazer para o nitrogênio. Então, nós vamos descobrir qual que é a recomendação do nutriente nitrogênio utilizando a expressão. Então, vai ser produtividade vezes 5 menos 5, que foi o valor lá que nós encontramos a partir da regressão. Então, aqui nós temos a correlação, o mapa do raster para o nitrogênio. No entanto, nós iremos aplicar uma fonte de nitrogênio. Então, será necessário fazer essa correlação entre a recomendação do nutriente com a fonte disponível que nós temos no momento. Nós iremos utilizar como referência um mapa que tem, o DAP, desculpa, que tem 16% de nitrogênio. Então, nós vamos pegar a nossa recomendação do nitrogênio e vamos dividir por 0,16, que é o percentual de nitrogênio que tem nessa fonte. Então, esse vai ser o nosso raster de saída para a recomendação do DAP. Perfeito. Então, nós já podemos retirar a recomendação do nitrogênio do N formulado. E agora, nós vamos fazer a recomendação do P2O5. Então, nós vamos pegar aqui a fórmula, que ela é um pouco mais extensa. Vamos colar aqui na calculadora raster e vamos substituir os valores de acordo com os rastros já atribuídos da produtividade e também do PRESI. Iremos sair o raster de saída, que vai ser a recomendação do P2O5. Então, nós temos a recomendação para o nutriente fósforo. E agora, nós iremos fazer essa correlação com a fonte disponível que nós temos no momento. Então, nós vamos pegar a recomendação do nitrogênio do elemento fósforo e vamos dividir pelo percentual, que no caso aqui é 0,18, que é a fonte do super simples. Então, ele tem 18% de fósforo. Nós iremos ter o rastro de saída com o superfosfato simples para ficar um pouco mais fácil da nossa identificação. Então, nós já vamos desabilitar a recomendação do P2O5 e deixamos para a fonte. Nós iremos fazer agora o K2O. Então, copiamos a fórmula que veio da regressão, colamos na calculadora raster e substituímos os valores dos vetores que nós já temos, que é os valores da produtividade do K trocado. Então, nós temos a recomendação do elemento potássio. E agora, nós vamos fazer a recomendação do elemento com a fonte. Então, nós iremos pegar a recomendação do K2, do K2O. Vamos dividir pela nossa fonte. Nós iremos utilizar aqui como exemplo, o sulfato de potássio e magnésio. Ele tem 18% de K. Então, nós vamos fazer essa divisão. Então, como saída, nós vamos colocar a recomendação do sulfato. No sulfato de potássio e magnésio. Vamos salvar e vamos executar. Então, agora nós temos as três recomendações do nosso NPK. Então, nós podemos desabilitar a recomendação do K2O. E agora nós vamos fazer a projeção desses dados para as coordenadas planas, para que a gente consiga trabalhar em métodos. Isso é um passo bem importante para facilitar o processo. Então, nós vamos trabalhar com a coordenada UTM. Essa área está localizada na zona 22S. Então, iremos utilizar o CIRG 2000. Agora, nós iremos criar o fishnet. Então, o fishnet, como entrada, nós iremos selecionar
aonde que ele vai sair. Então, nós iremos colocar o nome aí como grade. Nós iremos utilizar como extensão a bordadura do nosso talhão. E a largura de cada célula da grade vai ser equivalente à faixa de aplicação. Nós iremos trabalhar uma faixa de aplicação de 18 metros. Então, isso daí vai variar de acordo com o equipamento. Nós iremos desabilitar ou criar pontos e rótulos e a saída será um tipo polígono. Iremos executar. Agora nós já temos a nossa grade criada. Agora nós iremos em ferramentas. Nós iremos fazer uma nós iremos interseccionar. Entraremos com a bordadura e com a grade. Iremos selecionar a saída como uma grade de recorte. Então, a nossa grade, nesse momento, vai ter exatamente o tamanho do nosso talhão, as mesmas dimensões. Então, nós podemos desabilitar a nossa grade, nós iremos remover ela. Nós temos a grade de acordo com o recorte do talhão. Nesse momento, nós iremos fazer a junção dos dados. Nós iremos novamente em ferramentas. Nós vamos em estatística zonal como tabela. Como dados de entrada, nós iremos selecionar a nossa grade que foi recortada. E nós iremos colocar o objeto ID. Então, nós vamos relacionar duas estatísticas num arquivo. E qual o objeto ID que nós iremos buscar? Agora, nós vamos começar a trazer as informações que vieram lá das recomendações das nossas fontes. O primeiro que nós vamos usar é o nosso potássio. E como saída, nós colocaremos aqui, criaremos a tabela do nosso sulfato. Vamos salvar e executar. Então, reparem que aqui do lado esquerdo já foi criada a nossa tabela. Nesse momento, nós iremos atribuir a grade. Nós vamos abrir aqui a nossa grade de recorte e vamos eliminar algumas colunas para fazer um processo ficar um pouco mais limpo para não haver confusão na hora da aplicação. Então, iremos remover aquelas colunas que não são interessantes para nós. Então, iremos remover. Perfeito. Nós iremos adicionar a coluna de doses agora. Alguns equipamentos, eles têm dificuldade de trabalhar com um decimal. Então, nós iremos trabalhar com um dose e o do tipo do dose ele será um inteiro longo. Isso evitará alguns conflitos em alguns tipos de monitores. Então, nós já temos a nossa tabela, a nossa coluna vazia. Agora, nós vamos fazer uma ligação entre a recomendação e a nossa grade de recorte. Nós iremos fazer a entrada com a grade de recorte. E nós iremos buscar com relação, vamos atribuir e indexar os dados com relação à nossa coluna Object ID e também que os dados vão ser ligados de acordo com a nossa tabela lá do sulfato de magnésio, também com relacionado ao objeto ID. Iremos executar. Então, os dados que estava lá na nossa recomendação, na nossa tabela do sulfato, ele veio atribuído aqui para o sistema. Nós iremos fazer, iremos pegar a média dos dados de cada pixel e atribuir o valor da dose. Então, nesse momento, ao executar, a gente já tem a recomendação da dose. Nós vamos agora remover a ligação, porque nós já temos a nossa tabela de atributos. Nós vamos em aparência e vamos ver como que ficou. Iremos utilizar as cores graduadas. Como campo, a gente irá seguir a nossa dose. Iremos escolher uma escala de cor aqui para ficar bastante de fácil assimilação. 5 classes de categorização. E aqui a gente já tem o nosso mapa de dose variado por elemento
potássio. Então, nós vamos vir em análise agora, em ferramentas. Nós iremos utilizar a ferramenta projeção. Nós iremos projetar esse arquivo que estava em coordenadas planas, estava em metros. Agora, nós iremos projetar o nosso arquivo para as coordenadas geográficas, que são o sistema de coordenadas que os monitores são capazes de identificar. O principal deles é o WGS84, perfeito? Nesse momento, pessoal, a nomeação ele é um processo muito importante. Devemos seguir a nomeação dos arquivos para facilitar a organização. Primeiro, a gente escolhe uma pasta onde os arquivos shapes serão, o arquivo shape será salvo, ele, lembrando que ele tem 5 extensões, e o nome dele, ele não deve conter caracteres especiais, não deve conter mais do que 8 caracteres. Perfeito? Depois a gente vem aqui na pasta e observa como que ficou as extensões dos nossos arquivos.